Oi, Eliana, o ronco funciona basicamente como um alarme, te alertando para o fato que você está respirando com dificuldade. O barulho gerado é o ar tentando passar na região da orofaringe. Esse ruído, quanto mais alto, maior a indicação de que você está respirando com dificuldade. Então, o que eu recomendo? Eu recomendo que você faça um tratamento clínico, uma avaliação clínica com um profissional especializado aí na sua cidade, na sua região, para que esse problema não tenha uma evolução, para que ele não evolua e traga complicações. O tratamento costuma ser muito fácil, costuma ser muito simples. Se você quiser conhecer um pouquinho as formas de tratamento, visite o meu site, drpaulocoelho.com.br. Qualquer dúvida, pode voltar a me escrever.